You don't need to hesitate. No, it's not too late. And I wouldn't go without you. I might be able to ease your mind. Yes, it's magic. Don't believe me, just watch me, watch ya. This unraveling threat ends in your defense. You don't even know me. A área, chega Lohan, não chega nele. Sobra do Marquinhos, Gabriel. Tabelinha funcionou, Marquinhos domina. Linha de fundo, olhou, calibrou. Rolou pra trás, Felipe. Gol do Criciúma. Felipe Matheus. E na rodada 10, né? Não é que começou e tá... Não, olha lá. Roubada de bola aconteceu, vem pela ponta, vai pintar mais um gol, chute, desvio! Gol do Criciúma! Felipe Matheus! This unraveling threat ends in your defense. You don't even know me. Marilson, posição legal. Ele evitou a saída, cruzamento, segundo pau, toque pro gol! Gol! Do Criciúma, Felipe Matheus, número 7! Direito com muito talento, trabalha com Marquinhos, Gabriel. Gabriel ajeita, rolou à frente, um bolão pro Felipe! Felipe Matheus, o craque do Campeonato Catarinense. A gente viu no começo da transmissão, 2-0 contra o Avaí. E aqui vem o Tigre. Fabinho veio, passe para trás. Felipe Matheus tentou na primeira, conseguiu na segunda. Gol! Felipe Matheus. Partiu Felipe Matheus, seu primeiro gol do Tigre. Segura a jogada, devolve agora com o Marcinho. Tenta o passe, que bola dentro da área, Felipe Matheus! Gol! Do Criciúma! Vai embora o Christopher. Passe no meio com o Felipe Matheus. Bom passe lá dentro. Ederson é o goleiro. Gol! Heriberto Rios. Cobrança do Felipe Matheus. Bola viajando. Tem toque de cabeça. Gol! Uma chegando. O Éder cruzou. Ela passa no Viseu. Mesmo assim, vem buscar ali o Felipe Matheus. Ele é perigoso do lado esquerdo. Ó, fez a finta. Levantou. Bola pra área. Gol! Olha para frente, faz o lançamento. A ideia era buscar por ali o Cristóvão. Recebeu o Felipe Matheus. Limpou a marcação, ajeitou para a perna esquerda. Ele faz o cruzamento, bola na segunda trave. Marcelo Hermes para o meio. Éder! Fez o corte, Felipe Matheus veio por dentro, deixa o Mussolini na saudade. A inversão da jogada para o lado direito do campo. Rômulo.
De frente para ele, ali o João Paulo. Deixa passar o Felipe Matheus. E a pancada vem de longe. Um golaço! Felipe Vizeu, passe com o Felipe Matheus agora. Vai embora o Felipe Matheus, passa o pé por cima da bola. Pelo meio, clareou, defendeu o Jefferson. Arilson desarmado, retoma Felipe Matheus. Limpa a jogada com categoria. Pinta o cruzamento buscando o Hermes. Acelera também na reposição, buscando o Felipe Matheus. Vai embora o Felipe. Yeah.